E as pessoas falaram que a gente era irresponsável, que a gente era moleque, que a gente não sabia fazer as coisas, quem era a gente pra chegar e ficar tumultuando o mercado. E a gente foi praticamente escorraçado. Até poucos anos atrás, a gente sempre era tido como aquela empresa dos garotos que não vai dar certo. Era um mercado que era dominado por bancos, ou você tinha na outra linha que eram corretoras, e de fato a XP, esses moleques, vieram para revolucionar isso e trazer tecnologia, inovação, produtos que o mercado não tinha. Ser rotulado de garotos porque a gente estava fazendo novo, diferente do que eles faziam, sim, somos garotos. Algumas vezes essas ações eram criativas demais e isso esbarrava em alguns dogmas do mercado da época. A gente tinha que lutar um pouco contra tudo e contra todos, muito mais na vontade e na raça do que na técnica. A competição sempre duvidou da gente, o que para mim sempre foi um combustível muito poderoso, né? Pela nossa inquietude de fazer algo diferente, o mercado colocava isso num tom pejorativo. Quando, na verdade, isso deveria ser um mérito, né? Pô, como garotos estão construindo algo tão relevante. Até que em 2010, apareceu um fundo inglês querendo entrar como nosso sócio e aportaram na companhia 100 milhões de reais. Então, naquele momento, eu diria que foi um momento onde a gente trouxe um certo impacto no mercado, porque nenhuma corretora tinha conseguido fazer algo parecido. Ainda mais uma empresa de garotos como a gente. Para quem viu ao vivo aquela salinha e olhar onde a gente está hoje, em 3 continentes... Eles tiveram que deixar de nos chamar de garotos malucos e passaram a adotar uma linguagem muito parecida com a nossa. Cuidar do dinheiro das pessoas, cuidar da saúde financeira. E o mais bacana é olhar para frente e entender que isso é só o começo. Que sigam chamando a gente de garotos, porque é isso que alimenta a gente. Para os que acreditam no impossível, nós somos a XP Investimentos.